Gente, são quase 4 horas da tarde e eu disse que estamos em plena, que rua é essa, Cícero, que eu nem sei mais. Barão Tapetininga fazendo adesão a mil para Pladão Saúde. Gente, é tudo. Faça diferença, contrate duas drag, porque a sua empresa vai fazer a diferença no mercado. Porque olha as meninas trabalhando com a gente. A gente já foi mais de 10 corretoras hoje, amanhã, até 6 horas da tarde. Começamos 9:30 da manhã. E é isso que tem. Beijos.